Olá, bem-vindos ao perfil Ciganas Tarot 333 e hoje nós vamos fazer a oração do Ho'oponopono, tá? O Ho'oponopono é uma oração que vai te ajudar a trazer equilíbrio, é uma oração que vai ajudar a limpar você de memórias negativas, de energias negativas que vêm influenciando o seu caminho, trazendo uma leveza para você e também uma transformação. Eu quero que você vá para algum lugar silencioso. Se possível, coloque um fone, tá? Eu quero que você vá para um lugar tranquilo. Nós vamos fazer a repetição das 108 frases do Ho'oponopono, tá? Vamos lá. Comece. Respire e expire. Respira pelo nariz e solta pela boca. Vai fazendo isso até você se relaxar. Você vai sentir uma luz verde se aproximando de você, trazendo uma cura. Essa luz, ela se aproxima e vai tocando o teu corpo. E a irradiação dessa luz vai trazendo para você uma cura interior e uma cura em relação aos seus caminhos, tá? Vamos respirar e expirar. Respira pelo nariz e solta pela boca. Preparados? Vamos começar. Divino Criador, tende misericórdia de nós. Acendei-nos a vossa paixão e o vosso amor. Trazei-nos para nós a cura física e espiritual, a cura mental, a tranquilidade, a paz que necessitamos nesse exato momento. Divino Criador, cure em mim aquilo que eu sou capaz de curar. Limpe em mim aquilo que eu não consigo limpar. Me ajude a superar as pequenas dificuldades da minha vida, para que eu possa melhorar o meu caminho e para que eu possa ser um novo ser de luz. Preparados? Repita comigo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata e eu te amo. Eu consigo, eu posso, eu consigo, eu posso, eu consigo, eu posso. Respira e expira. Respira e expira. Você vai fazer esse tratamento todas as vezes que você se sentir negativo, todas as vezes que você se sentir cabisbaixo, ou quando você precisar de uma iluminação ou direção. Você pode assistir esse vídeo no seu escritório, na sua casa, dormindo, meditando. Esta oração vai trazer uma grande transformação em relação aos seus caminhos, tá bom? Beijo, seres de luzes.